Cinema, o assunto é cinema, o assunto é cinema. Atenção, silêncio aí nas plateias circulares. Robert, solta. Trabalha muito e não come nada. Menos eu que sou independente, já larguei esse negócio de religião. Meu problema não resolve nada, nada, não. Pode vir até aqui, depois vai pro fundo outra vez, faz umas duas ou três para vocês. Até dá um negócio. Vamos lá. Este aqui é Oduvaldo Viana Filho, um grande teatrólogo brasileiro, ator de teatro, figura fundamental da nossa cultura, que escreveu Rasga Coração, sua obra nascida do delírio, do desespero, porque o Vianinha morreu aos 38 anos de câncer no pulmão, mas fica até difícil falar, escrever uma obra-prima que continua proibida pela censura. É necessário que a censura libere imediatamente a obra do Vianinha, porque Rasga Coração deve significar alguma coisa muito importante no teatro brasileiro, um teatro aviltado. José de Alencar. Alencar, ele morreu aos 48 anos. Morreu realmente frustrado. Machado de Assis o descreveu, que encontrou dizendo vivo no final da vida de uma crônica célebre. Agora dá uma panorâmica geral, enquadra o cachorro no centro, depois começa a tomar da esquerda para a direita, que ele vai ganhar um, dois, três! Todos os cineastas me traíram. Voltei para o Brasil. Cabeças cortadas foi proibido, eu cheguei à conclusão que aqui não era possível levar o meu discurso avante, senão eu é que seria degolado. Cuidado com o Figueiredo, que ele corta a cabeça de quem estiver contra a abertura. O problema que o cinema pôs no Brasil é o seguinte: industrialmente, do ponto de vista da indústria privada, está falido. Depende do Estado. O cinema estatal depende de uma economia política dirigida ao desenvolvimento cultural. Do contrário, os verdadeiros autores cinematográficos devem sair do Brasil. Eu, a minha posição é o seguinte: dediquei 20 anos da minha vida ao cinema brasileiro, sou um dos principais artífices da Embra Filme, realizei alguns filmes brasileiros de repercussão internacional e me encontro no Brasil marginalizado e sem ver nenhuma perspectiva de saída para o cinema, porque eu não vejo nenhuma perspectiva de saída para o atual sistema econômico. Nem conhece o meu trabalho, muito menos a crítica, quer dizer, apenas uma minoria de pessoas conhece os meus filmes aqui no Brasil, que são muito mais conhecidos fora do Brasil, infelizmente para mim, para os brasileiros, mas são muito mais conhecidos, seriamente conhecidos. E a quem você atribui esse nome? Eu atribuí isso à campanha chamada Conspiração da Mediocridade, de um lado, a intolerância política, de outro lado, a burrice, de outro lado.
essa coisa miserável da sociedade brasileira, que é a inveja, a pastiaria, ou seja, coisas próprias do subdesenvolvimento cultural. Em 1974, em março de 1974, em Roma, meu amigo Zueni Ventura me pediu uma mensagem sobre o Brasil e eu disse que Geisel ia abrir o Brasil. Mandei essa declaração que saiu publicada na revista Visão e eu ganhei vários inimigos, mas não teve a menor importância. Hoje o Brasil realmente está aberto. Nós somos uma nação tropical, uma nação simples, uma nação sentimental, como diz o poeta Pepe Catalão, bravo poeta lá do Planalto de Brasília, uma nação sentimental, uma nação sem gravata. Um momento, minha gente! Só na morte, de parabéns na mão. Se entrega. Mais forte são os poderes do povo. É só raiar, matar um turismo, balear o cavalo. Se apocalipse do cinema novo, até bola fatal. E final. Matar um turismo, balear o cavalo. O sertão vai se lavar, e o mar vira sertão. O sertão vai se lavar, e o mar vira sertão. Coroa, canta a pena do pássaro sagrado da eternidade. Use somente nos grandes momentos, nas grandes batalhas. E de nós medíocres, sepultando o gênio, sua breve vida, sem pele, com a carne exposta, capaz de gorda, é certo, não é? O Grava chorava esse país que não deu certo, o Grava chorava a brutalidade, o Grava chorava a estupidez, e eu tinha esperança de Grava, desesperadas esperanças loucas, e vim com elas para o Brasil, a grandeza que há nesse nosso gênio Grava. E sua herança, nós tomamos com as duas mãos e o coração. Glauber, sua herança da indignação. Ele tinha uma grande desavença comigo, talvez porque eu não assumisse, ele achava que eu não assumia o papel que eu tinha que assumir como homem de teatro. Retraste esse homem ao mundo com dores de paz. Este rapaz, sangue dos meus pés, do meu fruto, meu filho, mas dói em mim muito. Adeus, Jovem, até logo, um dia nós encontraremos. A nebulosa do pau, de nada. Ou seja, Deus, ela foi na máquina de nada. Nada, ou eu.
assunto é cinema. Cinema, cinema. O assunto é cinema. O assunto é cinema.